Olá pessoal do YouTube, tô aqui com Digimon. Ah, eu tava aqui por um tempinho. Tem que matar quem? Rapaz, deixa eu ver. Digimon, faz tudo. Pessoal, desculpa, mas tô com fome. Enquanto isso, vou procurando aqui. Digimon. Não, Paulo. Então vamos matar isso aqui. Pera aí, pessoal. Esqueci como evolui. Ah. Era um mochila. Esse é o mapa. Não. Pera. Aqui. Não. Ou pessoas violentas. Detalhes. Montagem. Fotos. Acho que eu vou ter que exterminar as coisinhas aqui. Enquanto isso, pessoal, tô com o microfone novo. Felizmente, né? Ah, achei. Desculpa aí, pessoal. Tava tentando incluir o tacho de pau. Deixa eu ver. É na mão. Acho que deve ser na mão. E tem que abrir minha mochila novamente. Ah, não? Não é essa mochila. É lá. Não. Não. Pronto. Pera aí. Tô achando que é aqui o meu irmão. Vamos ver. Digimon, Raptor, blá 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 blá. Não, não. Vamos ver, né? É, os Kiwi Mon. Ah, é F1. Pronto. Solta muitas vezes Kiwimon contra Kiwimon, acho. Também é difícil. Os líderes contra os líderes. O que você pode conseguir? Deixa eu ver. Presente, presente. Porém, você vai ter que lutar muito. Musiquinha mexicana. Ah, mas também tá... Vamos ver. Isso aqui. Moeda. Variation. Vamos ver, né? Nossa. Eu tô com sono. Vamos ver. Tomara que seja eles.
Vou comer mais, pessoal, porque isso aqui vai ser minha janta. Achei. Tem também uma coisa nova. Tá? Legal. Isso aqui não compensa. Vamos ver o que mais que não compensa. Aprendi. E antes disso. Pera aí, pessoal, meu olho. Esqueça. Lá que mexendo. Vocês entenderam? Nossa, que droga. Tô quase terminando a missão. Ih. Pessoal, essa música do Digimon não parece música mexicana? Não, pera. Aqui. Próximo Digimon. Nível 25. Daqui a pouco. Vamos nessa. Pra ir mais rápido, né? Vamos ver. Que droga, mano. Vai, cadê? Não acredito que isso terminei. Nossa, sou caro. Todo mundo é caro. Ou a mulher. Sem preconceito, pessoal. Nossa, tô tão forte que... Por favor. Pessoal, cuidado com os Digimons líderes. Troca. Não tem mais mama. Digivolução Pokémon. Breva. Acho que sou o único brasileiro nesse servidor. O restante é americano. Eu acho. Queria ficar mais rápido. Que critinho de viado. Falta pouco. Vou utilizar o mouse porque minha mão esquerda tá ocupada. Tá doendo. Fiz totói. Vai. De primeiro.
Fácil. Vocês acabaram de descobrir alguma coisa. Se você passar perto de um líder de Digimon, eles te atacam. Se você passar meio distante, é de boa. Nossa, tô no nível 8. Meu ataque. Humano. Moedinha? Não. Vamos descobrir o segundo palco. Nossa. Gostei. F2. Acho que não, nem compensou eu ter utilizado. E completei. E tem mais um. Onde tem que ir? Não lembro onde eu vim aqui. Como tá... Já terminei, né? Tem que saber onde eu voltei. Onde vim aqui pra cá? Teve um Impimon. Pessoal, se vocês assistiram Digimon, o antigo, um dos antigos, meus parabéns, pessoal. Vocês tiveram infância de verdade. Porque. Que hora? Está? Ok. Vamos correr. Tchau. Starmon of Passion. Digimon Estrela. Ops. Leomon. Multi Frigimon. Isso aqui é ninguém. Usar a esquerda. Paulo Chesmon. Só os clássicos. Nossa, esqueci uma coisa. A única coisa que eu esqueci é... Quem é esse... daqui? Star Passion. Não. Nossa. Nossa. Que mapa é esse? Aqui. Nossa, que coisa minha. Vai ver, pessoal. Não sei pra que mais serve isso aqui, não. Senão eu não lembro. Pera. Tá gravando. Carinha longe, hein? Nem chequei no mapa dele. Acho que não chequei, né? Isso que tá tão longe. Se estiverem vermelho ou laranja, são níveis muito mais altos do que os seus. Ah, porque... Eu acho que é nível 18 que eu posso me pintar.
Só espere um minutinho. Evolução. Digi evolução. Se transporta pro povo. Qual Digimon é esse? Onde, Digimon? Vamos ver. Se transforma por em Pegmon. Depois se transforma em ti. Grommon. Nossa. Pessoal, acho que já chega. Vamos ver. Isso aqui. 27. Nem pense em enfrentar, pessoal. Vai terminando esse vídeo por hoje. Até o próximo. Ó, até amanhã. Tá pra ter amanhã, não teve. Até semana que vem. Fiquem com Deus.